Vídeo ao vivo eu vou trazer pra vocês na Maratona Gamer. Pera aí, rapidão. O Snowball Fight.io, galera. Então vamos lá, então. Matou um cara ali. Já matou outro. Ele não morreu. Olha, nossa. Não! Okay, so here we go, guys. This is gonna be digging and digging. It will be. Oh my gosh, I just made the bowl full. It is actually harder than it looks, but you just have to have a really strong IQ. I don't really know what that means, but it's like something about being smart or something. Eu não sei o vídeo, tá? Fiquei em oitavo. Eu sou bom nesse jogo, galera. Só que, né? Eu morri aqui. Eu não sempre ganho, não. Né? Eu mitei ali. Caraca. Eu acho que morreu, né? Não. Pizza, morreu. É esse aí, morreu. É aí. Tem que eliminar o grindão. Por favor. Não eliminou, mano. Vai, elimina. Elimina. Putz, elimina. Deixa. Ai, galera, tá muito bom, né? Okay, so here we go, guys. This is gonna be digging and digging. It will be. Oh my gosh, I just made the ball full. Vamos carregar a bola aqui. Vai ficar gigantona. E vamos ativar no maior que tem, né? Vai, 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 vai. Nossa, galera, deixa o like, se inscreve no canal. Ative o sininho para receberem mais notificações. E compartilhe o vídeo com seus amigos. Tá caindo. Eu tô caindo. Isso, mano. O que eu tô fazendo? What? Vamos aqui. Ganhei. GG, galera. Aqui. Não, por aqui. Ai, galera. Vamos lá, tá tarde aqui. Vamos segurar a bola. Eita, trolhei. Não, tá caindo. Não. Tá, galera, eu vou mostrar aqui pra vocês. Não tem todos. Eu vou com o ninja. Ninja! Ai, eu errei. What? Tronei. 8 bits, galera. Matei. Olé. Manda 8 bits pra vala. Me manda pra vala também. Aí, galera. Tá muito. Ah, galera, pra quem chegou agora, não perdeu nada. Acertei. Tá, tem um ninja ali igual eu. Vamos lá. Já morre esse daqui. Eita, galera, você tá doido. Vamos aqui. Meu Deus, galera. Ai, tô dando aqueles olés do braço. Nossa, eliminei ele bonito. Elimina. Boa. Mas acho que tem alguém aqui. Tem. Tá, eu vou estar preso aqui. E eu vou ganhar. GG, galera. GG, bonito. Matei 5 pessoas. Vamos para o outro jogo. Eu tô vindo aqui, galera. Vamos. Sei lá, vamos jogar um Brawl Stars. Só que eu vou tirar o som rapidão. Aí. Você tá doido, galera. Essa live vai estar muito topzera. Eu não vou olhar nem aqui. Vamos jogar um futebol. Vamos nessa. Não vai ser muito tempo de live, tá, galera? Porque hoje eu tenho aula. Então. É isso. Eu jogo fino com a minha Bibi.
Galera, lembrando que essa não é minha conta. Eita, mano. Principal. Como é que eles estão nos vendo? Ah, ele tá me vendo. Mas. Tô, pera. Ah, não. A gente vai tomar um gol. Não, acende nasceu. Ah, mas ele tancou ali, galera. Por enquanto, só uma pessoa entrou na live porque eu comecei na hora do almoço. Então, vai ser bem duro, né? Não mata ele, não. Não, não. Ai, mano, tá impossível. Não, o que que você fez? O cara quebrou a parede, mano. Ai, ai. Tem. Ah, galera, ele tancou aqui. Não foi. Tá, gente. É, vamos aqui. Vamos voltar pro lobby, tá? Que a gente tem uma caixinha aqui. E vamos lá de novo, né? Depois eu vou ver os comentários, tá? Eu vou ver todos os comentários. Ó, o Lucas Leforati tá na live de hoje. Eu tô fazendo a maratona gamer. Peraí que eu vou tirar aqui. Não. Tá, minha irmã vai fazendo as músicas ali. Peraí, eu vou tirar aqui rapidão. Ah, galera, e comentem se vocês querem mais vídeo de Minecraft, tá? Morri. Não, joguei errado. Droga, vai, Frank. Morre, Frank. Morreu. Eita. Deixa eu mais abaixo um pouquinho. Putz, eu. Nossa, que golaço, galera. Ô, Ju, abaixa um pouquinho, sério. Vamos lá, galera. Tá, o Frank gastou um tiro pra nada e GG, galera. Já ganhamos. Vamos ver quem que tá na live. Pera aí. Ganhamos de novo. Não imagino, a live é como. Ai, galera, tá muito quase. Três pessoas. Galera, eu vou mandar salve, tá? Não se preocupe aqui, ó. E aí? Peraí que eu vou aumentar um pouco. Aí tá bom. Ok, vou deixar aqui. Vamos lá. Morri. Sabia. Se voltar no coach, ele é GG. Peguei agora. Eita, mano. Olha como ficou a música. Tô. Ah, ele tem ela tá acessório então, né? Nossa, mano, quase que eu morri. Eu vou de Nita depois, tá? Ai, droga, Aqui, galera. eu vou pôr uma música de fundo. Ah, e. Lepô, salve aí pra você. Os senhores a Pera, galera, tô mirando ali pra fazer a música. Mira cavalo ali, ó. Tá vendo meu super subindo ali? Tem. Nossa, GG. Três pessoas por enquanto assistindo a live. Pera, galera. Se tiver. Não tiver mostrando
Se tiver assim, ó, é porque meu dedo, a câmera tá do lado onde meu dedo tá no joystick, tá? Tá 1-0, né? Tá. Pera. É, eu acho que tá 1-0. Nossa, esse coach tá com a câmera cavada, viu? Não. Galera, até minha aula começar, eu vou parar a live, tá? Nossa, ele ficou parado esse tempo todo. Ah, eu tô aqui com a minha irmã, que tá do meu lado aqui, que não que vai participar da live. Da live só no, no negócio. Apareceu o carinho, não tá aparecendo? Tá aqui, ó. É porque só, não, só tava aparecendo um olho, até agora tá aparecendo um olho. Oi, gente, me mostra aqui. Pera aí. Oi, gente. Tô. Pera aí. Galera, eu vou tirar minha carinha, porque senão vai incomodar vocês, tá? Rapidão. Horrível, horrível. Nossa, ele ainda me matou. Aí. Vai ficar bem melhor. Tem. Salvei a pátria, galera. Provavelmente vai terminar empatado. Não, o Cody vai fazer o gol. Não. Jack salvou ali. Ah, galera, comenta aí se vocês gostaram da live, tá? Ramp. Nossa, o Bibi parou assim. Quase indo. Caixa, eu acho. É, caixa certinho. Ah, terminou empatado. Vamos jogar um combate solitário aqui. Pode ser... Ah, sei lá, pode ser com a Bibi mesmo. Galera, essa é minha conta... Minha terceira conta, tá? Vamos ver os comentários da galera. Tá. Só um. Uma roda aqui querendo pegar minhas caixas, véio. Aí por que eu tô usando auto fire. Vou morrer. Mentira que eu matei. Nossa. Se não tivesse esse negócio aqui, ó. Eu teria matado. Movimentação da moita cavala. Vamos girar pra ele. Vamos girar pra ele. Gira, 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 gira. Gira. Vou atrair ele. Não, não peguei a ult, droga. Galera, eu não tô com nenhum power-up. Pera, eu acho que essa Shelly deve estar trolando. Ai, tá trolando. Você vai morrer de qualquer jeito. Tem. Cinco pessoas, mano? Cadê a outra? Morri. Nossa, era um coach, né? Eu acho. Mas só dois? Tá. Faltam dois. Eu acho que eu vou de Brock, mira cavalo. Pode ser.
aqui. Morreu. Eita, galera. Tá, não vou perder meu tempo com esse buraco, não. Vou pegar isso aqui. Aí. Vou pegar aqui. Boa. Agora sim. Eu só não ganhei a última porque eu não tinha nenhum power-up. Droga. Vai, destruir. Matei. Show, dai. Combate, né, galera? Acertar, se eu acertar ele... Eu vou gravar um vídeo, tá? Mas você nem tem canal. Gravar o som do piano. Esse daqui, ó. Não daquele outro aplicativo. Ah, entendi. 10 troféus, galera. Eu sou muito fácil com o Brock. Experiência 28. Eu devo ter ganhado muito. Você tá doido, 128. Ah, não. Tem que jogar de novo, galera. Que droga. Ai, eu tô vendo aqui. Que tem, quem tá participando da live não, não deixou o coraçãozinho e não comentou. Só o Lucas comentou aí. Leporati. Nossa. O Lucas não. Ah, galera. Eu vou trazer aqui pra vocês o Lucas. Também, quando essa quarentena acabar. Sai desse mato, meu filho. Tem 3 pessoas na live e só uma deixou comentário e o coraçãozinho, viu? Nossa, quase que eu pego aquele cara. Aquele pouco, você acha que vai? Foi. Nossa, eu quase matei no meio do cavalo. Provavelmente eu morro ali. Morri. Não, quer dizer, eu morri. Nossa, mano. Eu matei geral aqui agora, viu? Aqui. Nossa, tá com 11, mano. Nem me avisou aqui, ó. Morreu. GG, galera. Tá, galera. Olha o tanto de coisa que eu ganhei. 20 troféus. 216, eu acho. Ganhar Piper, mano. Ganhar Piper, mano. Você tá doido. Ganhar Piper em vídeo, galera. Você tá doido. Galera, vamos pro próximo jogo, tá? Vamos. Qual jogo, Ju? Among Us? Ju, eu já tô fazendo vários jogos. É maratona gamer, galera. Tá. Vai ter PKXD? Vai. Tirar a música. É. Vou entrar na mão. Gente, eu sou. Já até abriu na minha sala? Eu já comecei, tá? Ih, eu sou tripulante, galera. Ah, Deus, vai na minha sala, por favor. Tá, galera, eu vou sair aqui. Qual que é o código? Quer dizer, fala aqui no meu ouvido, porque senão. Quer dizer, me fala. Eita, peraí que eu saí sem querer. Aqui. Pode falar que todo mundo pode entrar aqui no Among. Fala aí. Qual que é? Minha sala é C. C. K. N. C. Pronto, galera. Quem quiser, entre aí, todo mundo. Entre geral. Aqui, ó, o teu já entrou. Gente, eu sou
esse verde água, quer dizer, ciano. Ciano. É escrito Jugo Lobo com esse lacinho na cabeça. Tá, galera. Eu e o teu, a gente prefere mais cômodos diferentes. Ô, gente. Espera aí, deixa eu. Tô com Tá, Ju, você que começa? Não, eu entrei numa sala. Só... Tá, galera. Tem 2 pessoas, vou falar começa. Tá. Pronto. Peraí que eu vou enviar. Ih, já começou. Alguém já sabe tripulante. Eu sou tripulante. Tá, eu não tenho teste pra provar, eu acho. Olha, vamos fazer nosso plano teu, vou ficar nas câmeras? Pode ser. Não, Ju, esse plano não é bom não, porque parece que a gente tá jogando em cal. Não é legal. Como assim, jogando em cal? É, falando, tipo, morreu, eu morri, eu te falo. Eu sei o que você tá falando. Ou ao contrário. Tá, mas eu vou ficar nas câmeras pra saber quem é, viu? Ah, galera, o jogo da memória não é muito forte. Mas vamos fazer aqui. É, cadê o 2? Aqui, 2, 3... 4, 5, 6, vou morrer, 7, 8. Ah, não vou ficar nas câmeras. Eu desconfio do rosa. Vai, acabou, não? Tá desconfiando do rosa? Eu desconfio do rosa. Ah, galera, e comenta aí o seu nome no Among Us e depois pra entrar na minha sala. Cadê aqui? Ah, ela tá aqui na gasolina. Pois é, eu O Lucas me mandou uma mensagem aqui falando: tô invadindo sua live. Tô nem aí, mano. É live. O Leporati. O Leporati tá na live? Tá, ele tá vendo. Vamos lá pra navigation. Vai. Ah, aqui é o warehouse. Eu acho que eu vou tomar. Não, então não é o preto, porque senão ele já teria me matado. Se o preto sumir, é porque ele entrou no duto. Vamos ver aqui, 4 comentários. Mano. Tô presa! Tá, galera, peraí que eu vou ver os comentários. Depois eu vejo aqui, galera, porque agora vai estar difícil. Pera. Vai rolar. Vai. Peraí, galera. Peraí, galera. Tô desconfiando de algumas pessoas. Peraí. Aí. 4 pessoas assistindo a live. Oi, Teu. Vou morrer. Eu desconfio da Júlia. Por que eu? Não sei. Aí eu tenho que fazer o upload. Vou ficar nas câmeras, galera. Eita, já tô. Eu desconfio do laranja, tá? Provavelmente eu vou morrer. Eita, laranja apertou. Claro, meu amigo tá perguntando depois pra fazer mais uma live, mano. Que isso?
Cara, eu vou esquipar, não sei. Não tenho nenhuma ideia. Deixa eu ver os comentários enquanto isso. Caraca, ainda tem muito comentário. Depois eu quero ver quem tá na live. Dois votaram em você. Agora eu vou fazer uma loucura hoje. Hoje vai ter duas lives, galera. Duas. Hoje, duas lives, galera. Pera. Ah, eu tenho, é o jogo da memória, né? Eu tô nas, né, câmeras pra ver quem é. Ah, galera, eu vou falar pra vocês. Começa a ver a live, porque senão... Ai, mano, mentira que eu saí. Ou não. Mas volta. Ah, não, mano. Que droga. Aqui. Nossa. Não lembro qual que era, acho que era esse. Eu vou ficar nas câmeras. Então você consegue ficar nessa mesma. Que isso? Aleluia, terminei. Tá, galera, terminei as tasks. Agora, de novo? De novo? Cadê a setinha? Seu chato Nildo. Sai daqui. Run. Ai, eu ouvi o barulho. Você esqueceu de tirar o som, Ju. Mas ninguém manda você tirar o som. Ai, ai. Mentiroso. É o Ciano, boa. Boa, galera. Vota no Ciano. É, só um impostor, né, Ju? Eu perguntei pra ela porque, né? Ela já sabe. Mas também, você já foi mil vezes impostores hoje de manhã. Verdade, tipo, mais cedo, né? Porque agora é só meio-dia. Galera, não reparem no barulho que atrás que são meus pais. Gente, esse verde escuro tava na live, viu? Por quê? Pra saber que eu sou impostor. Não. Porque ele viu. Eu acho que ele viu você matando. É, eu acho que ele também. Eu acho que ele viu. Eu matei na frente de quase todo mundo. A maioria. Você matou quem? Você matou o preto, né? Não, eu matei o rosa. Eu tava querendo te matar, só que sem querer matei ele. Você esqueceu. Tira o som. Vou tirar. Nossa, galera. Mas agora não adianta, já que você já sabe. Eu, cara, não tem que. O rosa saiu. Ele quitou. Não, esse cara, o branco, fica falando, ele nem vota, né? Nossa, por um. Por que o branco votou em mim? Eu não sei, galera. Só sei que a gente ganha. Não, Júlio Lubieri passou.
Você esqueceu de tirar o som. E porque quando eu cheguei... E porque quando eu cheguei perto de você, você fez assim, ó. Aí, galera. Tá bom, a mesma coisa quando eu for ver o seu. Eu e o teu entramos junto. Oh, se eu for impostor ou tripulante... Se eu for impostor, eu vou tirar o som. Tá, eu já tirei o meu. Só por isso mesmo, galera. Vou tirar, né? Porque se eu... Galera, já teve muito jogo. Já teve uns três, tipo... É, Snowball Fight.io. Já teve Brawl Stars. Teve agora PKXD. Tá Among Us. Já teve PKXD. Não, PKXD não foi ainda não. Depois é. Depois vai vir. Eu acho que pode ser o Bayland Brawl. Que você pode jogar, Ju. Você tem que instalar aí. Aí depois pode ser o PKXD. Ela já tem a casa de 40 mil. E eu comprei um pet novo. Você que começa, né, Ju? É. Só que só tem três. Vai, galera. Ah, e Leporati, você já pode entrar aqui na sala. Vai estar aqui, ó. Embaixo o código. TKNC. Começa, não. Porque eu acho que o Leporati ele tá vendo a live ainda. E... Né? Tripulante. E galera... Não, é sério, mas explode o botão de like, né, Ju? Se não... Se não, 7 anos de azar. Né? Eba, ela tem scan. Tô indo. Acho que eu também tenho. Eu tô te esperando. Aqui. Pode olhar minha tela, ó. Eu tô te esperando aqui no scan, Ju. Não. Vai? Ó, eu tenho. Vai, faz. Aí vou sair pra não gastar. Ó, Matheus! Sabia que você era. Muita gente veio vir fazer scan. Vem, vem, amarelinho, vem. Amarelo tá aí, amarelo tá aí. Não, pra vender. Amarelo tá onde, Ju? Tá na elétrica, né? Eu não ia matar o amarelo porque ele viu entrando na elétrica. Eu vou fazer aqui no de cima. Pronto. Galera, eu fiz pra não desconfiarem de mim, tá? Ai, eu matei na frente do cara. Que droga. Mentira que ele não viu. Ele pode ter visto, mas foi pro botão. Ganhamos. Nossa, mano. Chato. Ô, Teo, vamos criar uma sala de dois impostores? Gente, um dia eu e meu irmão fomos impostores juntos. É, só um milagre mesmo. Não, já tá bom essa sala aqui. Tem 5 pessoas, vai esperar também. Peraí. Que horas que é a aula? Galera, quando começar minha aula, eu vou ter que parar a live. E de tarde vai ter outra live, tá? Que vai ser a continuação. É. Mas... Acabou o oxigênio. Ah, deixa. Vamos ver. Depois pode ser PKXD, por favor. Pode ser. Não, vai ser Bayland Brawl, tá? Tripulante. Tripulante. Não pode mostrar o jogo. Não pode. Eu não sei, mas eu acho que eu tenho lixo. Se eu tiver teste no oxigênio é porque eu tenho lixo. É o amarelo. Me matou na frente. Na cafeteria. Ai. Tem um repórter aqui, ó. Fecharam as portas, pera. Ele te matou? Te matou, meu corpo tá aqui na cafeteria. Calma, ele trancou a porta. Chato, chato, chato. Yes, viram. É. Vai, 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 vai. Amarelo. Ele podia entrar na ventilação. Vi em cima do
corpo. Fala, eu vi ele matando. Vi ele matando. Tá. Se não. Ele chama Romeu Amarelo. Tá, se não for ele. Sou eu. Ai, vai. Tá. É. Voltando. Amarelo, gente. Não. Dois votaram em mim. Por que eu vi esse cara votou em mim? Mas não tem problema. A gente já ganhou. A maioria era o Lucas. Zé impostor, sou bom. Eu tô vendo. Agora vamos pro Ballad Brawl? Não, mas na partida. Pode ser então. Ai, eu tô de azul escuro. Não. Você vai começar já? Vou, né? Entra mais gente rápido. Começa. Aí, galera, já fui impostor uma vez, ela também já foi. Tipo, a Júlia foi, aí depois eu fui. Ou foi ao contrário? Você foi primeiro, depois... Não, eu fui primeiro na primeira rodada. Tripulante. Já vai tocar. Não pode olhar. Será que tá em espalho? Deixa eu ver. Eu suspeito dos verdes? Do verde escuro? Tá. Oxigênio. Ele ficou parado. Ai, mentira. Ai, eu ainda tenho que terminar o download. Eu cliquei aqui sem querer. Eu tenho lixo, Ju. Laranja morreu. Tá. Onde? Quem que tava junto com laranja? Acho que era o... Ó, eu suspeito. Ele pode ter... O amarelo pode ter matado e reportado. Eu suspeito do... Eu votei no amarelo. Mas voto no amarelo. Ele não falou nada. Eu suspeito do verde escuro. Mas fala só suspeito. Amarelo. Não eu suspeito, falou mas votei no amarelo. Nada. E reportado. Eu? Voto no amarelo, Ju. Já votei. Ah, só falta ele votar, né? Ó. Tenho lixo. Não é possível, véi. O verde escuro e amarelo voltou em você. Ó, eu vou ficar longe do amarelo. Eu vou... Eu vou ficar perto. Por quê? Me mata. Quem vê? Você tá atrás de quem? Ó, não é o verde escuro, que ele fez scan. Tá. Eu vi ele fazendo scan. Ah, mano, tá pro lado. Eita, é o amarelo. Eu vi. Eu vi ele matando. Vamos falar junto, eu vou falar junto. Amarelo matou na cara dura. Matou mesmo. Vou botar no amarelo. Boa. Ganhamos. Aí a gente vai pro Ballad Brawl? Pode ser pro Ballad Brawl. Primeiro, por favor. Mas já vai instalando o Ballad Brawl aí. Tá. Agora é Pikachu D. Só deixa eu entrar. Eu já vou entrar aqui no PKXD. Depois pode ser Roblox. Peraí que eu vou mostrar pra minha irmã o jogo aqui. Esse aqui, ó. Quanto isso?
colocar, né? Ju, você tem menos curtida que a minha. Eu pensei que você tinha mais, peraí. Quantas curtidas tem a sua? 76. Eita. 76? 70. A minha pode ter aumentado. Eu tô de pijama, eu preciso pôr minha roupa pro normal. Agora, olha o mito tô de aqui. De pijama, de fantasma. Vamos lá pra corrida? Faz muito tempo que eu não jogo Pikachu XD, galera. Já vai pro meu mundo aqui, Ju. Calma aí que eu tô... Eu também tenho 76. Tem? Aham. Ah, tu nem ia me passar. Uhum. É porque a minha irmã tá muito viciada, tá, gente? Oh. Mas você pode admitir que você tá jogando muito. Verdade, tô jogando muito, muito, gente. Sabe aquele muito, muito? Então, galera. E galera, eu não vou trazer mais a Alice aqui no canal. Não trago mais. Fala por quê, pessoal? Porque eu ia tava pensando em fazer um rodízio de brincadeiras e de jogos. Aí, ela não aceitou. Foi de todo mundo as brincadeiras, só que não foi a minha. Quero jogar Violent Brawl. Entendeu? Gente, eu preciso saber se você tá no mundo. Não. Eu já tô no meio da corrida. Tipo, no meio não, já tô, vai começar. Preparando o teletransporte para X-Max 380. Ah, galera, e eu... Gente, meu nome no PKXZ também é Júbilo Lube. Ali no cantinho apareceu. Fui trollado. E, galera, meu nome é X-Max 380, como ela acabou de falar ali. Ai, mano, eu caí. Eita, meu botão de pular sumiu. Ah, não, sumiu não, cortou. Ai, mano, travou. Corrida em andamento. Que isso, mano, o cara tá muito lagado. Tem uma menina com um uniforme, com uma sandália linda. Até agora não acertaram. Que isso? O quê? Ai, olha. Nossa, eu deve estar bugado, porque a gente já... Eles já devem ter furado, mas já deve ter começado pra... Arrumado pra essa coisa. Eu fiquei em segundo lugar. Eu ganhei só 200 de moeda. Eu não vou. Eu sei lá, vou fazer uma balada na minha casa. Tanto na minha, pra isso é a casa de 40 mil. Tá, deixa eu ver. Tem alguma pessoa na minha casa? Mundo. Tá no meu mundo? Tô. Ah, sua casa é do lado da minha. Sério? Quer dizer, tirando essa, tem duas casas separando a nossa. Tem quantos curtidos? 77 a sua. Não passou. Eu nunca vi ela por dentro. Nossa, Ju. Tem até dispensa. Agora eu sei porque... Ai, copiando de entradinha. Colocou o tapetinho. Do nada, chega aqui, tem duas pias pra lavar a mão. E uma não tá... E as duas não estão alinhadas. Aqui seria... Eu não sei... Outro, um banheiro com duas privadas. Tá, não entendi isso. Tá cheio de tapete no meio do nada. Quarto. Ah, então você comprou? O quê? Isso aqui? Isso aqui? Não pegou lá. Ok. Não pegou. Baratinho. 2.500. 300, 3.500. É 2.000. Mas a cadeira é 1.000. Então. Olha o cinema. Ai, copiando de cinema também. Não. Nossa. Não, você não pôs sofá no cinema? Coloquei um sofá. Oi? As cadeiras é como se fosse um sofá. Mas na caixa. Ah, galera, e tem uma caixa aqui dentro, tá? Eu já peguei. Vou pegar a caixa da corrida. 470. Ah. Uma gema. Uau, teu, olha isso. Eu nunca vi isso. Deve ser pros pets, não sei. Eu nunca vi isso. Eu vou ver aqui. No caso, ainda tem 77. Não, essas coisas. Sabe essas coisas que nunca aparecem pra gente, mas aparecem nas casas dos outros, que a gente vê? Então, porque ganha na corrida, né? Não. Eu já peguei a caixa em cima do pet shopping e nos baús.
Onde que tá a cozinha aqui? Esqueci que eu tinha ganhado esses fogõezinhos aqui, ó. Caraca. Gente, daqui 8 horas e 33 minutos meu pet nasce. No caso, 8 horas da noite vai nascer. Caraca, velho. Duas casas iguais. Ué, mano. Vai ter balada hoje na minha casa. Zero visitantes. Gente, um menino já entrou na minha casa, viu? Gente, eu ganhei um canhão no numa caixa. E eu ganhei pista de dança. Legal. Aqui, eu já tô indo pra sua casa, tá? Aqui, ó, eu não sei. Ó, pera aí, tem uma parte vai... que eu tô editando, que eu vou olhar o que que é aquilo. Só que a gente vai jogar só um pouco de PKXD, tá? Porque a bateria já tá acabando. Achei. Isso é de festa. É de festa? É. Então, pera aí que eu vou voltar pra minha casa. Pra ver. Eu vou pôr na sala de jogos. É de festa, né? É, só ganho nas caixas mesmo, porque não aparece aqui. Ó, pera aí que eu vou testar. Eu vou testar aqui que é aquilo. Ô, Ju, você já terminou? Terminei. Então. Ficou na sala de jogos aquilo. Ah, isso não é nada demais, é só pra subir mesmo. Onde que tá? Só de roupa. No segundo andar. Tá. Olha o tom 3 aqui. Cadê? Essa é a sala de jogos. É isso aqui? Uhum. Pra que que serve? Sei lá. Fica em cima de um. Olha, Teus, daqui. Sabe por que tá com esse armário aqui? De fantasia. Sala de jogos, né? E aqui do lado tem um banheiro, né? Porque... Eu já vi toda a sua casa. Já vi o meu quarto, também cinema. Já. Também já. Aí. Ah, esqueci. Agora vamos pro Balanço Brown. Calma, vamos ficar um pouco aqui na barra. Olha isso, mano. Eu duvido alguém me encontrar aqui. Ah, Ju, vamos fazer esconde-esconde nessa casa do lado da sua? Esconde-esconde na minha casa. Ok, você começa. Eu posso começar escondendo? Ah. Vai, conta, Teu. Por que eu? Você ficou escondendo. Vai, Teu, fala. Tá bom. Eu conto até 10. Devagar. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Não, o teu não é até 10. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 18. 19. 20, pode ir? Não. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, pode ir? Pode. Tá. É só dentro da sua casa, né? Tenho certeza que ela foi lá, comprou o power-up e ficou no lugar alto. Ou oh, sei lá. Que susto, pensei que era você. Não, não foi tanto. Você tá me vendo? Hein? Pera aí, Teu. Ah, te achei. Ah, eu esqueci de guardar o tom. E daí? É a mesma coisa naquele dia que eu esqueci de guardar o Bruce. Não. O. É.
Foi Bruce mesmo. Gente, olha só. Eu fiquei horrível. Me fantasiei toda só pra me esconder. Eu pus toda a roupa da família Crafts. Que eu já tô usando. Pus minha pele de verde. Pera aí, teu, né? Que eu preciso pôr minha roupa normal, né? Onde você tinha escondido lá no banheiro, né? Ah, você tentou fazer aquela mesma tática que eu fiz quando tu cantou? Hein? De qualquer jeito, se tivesse, você tá com boné, né? Olha aqui, ó. Ia começar a aparecer. É, um pedacinho. Olha aqui. Ou senão você chega um pouquinho pra trás. Eu já tirei o mito. Eu já sei onde eu vou me esconder. Eu contei lá no andar de baixo, tá? Eu contei lá no andar de baixo, tá? Tô esperando. Pera aí que eu vou descer. Agora tem uma pessoa da família Craft. Vai, eu contei nessa parede aqui, ó. E fiquei olhando pro chão. Assim. Você tá olhando pro chão? Conta até 30. Já tem 4.263. Tá, conta até 30. Quer dizer, já pode procurar. E já? Já me escondi. Tirou o pet, não tirou? Tirei. Não vale sair da casa, né? Tá, eu tô dentro. Não, nem te vi ainda. Então quer dizer que você tá no andar de cima, porque aqui eu já procurei tudo no andar de baixo. Se você tivesse camuflado, já teria me visto. Na verdade, eu tive sim. Mesmo assim, né? Eu pulei. Você não me viu. Tô pulando. Não consigo ver muita coisa não, mas... Ô, pessoa! Não. Tchau, a casa é minha. Tu vai editar? Oi? Tu vai editar? Não, tá falando com a pessoa. Tá atrapalhando os contos. Você tá me vendo? Não. Que garota feia! Achei. Tô brincando. Ué, como tá eu te vendo aqui? E pra cima, pra baixo, pro lado, pro outro? Achei. Oi? Oi. Escondi bem? Escondeu. O meu foi mais rápido porque você esqueceu de tirar o tom. Aproveita e tira ele. Já vamos pro baile de Brawl? Vamos, já deve ter. Vamos sair aqui, eu já vou entrar. Ajuda na minha tribo, tá? Eu ganhei um novo personagem que não presta pra nada, foi esse aqui. Mais um eu ganho, não. Já entrou. Ah, vai pulando esse negócio. Eu sempre começo com esse. Só com a aranha bomba. Joga ela. Você tem que clicar. Aí você faz assim, ó. Puxa e pronto. Você tem praticamente infinito. Vai jogando. Aí você clica e arrasta. Aí você vai aparecer aqui. Você vai ganhar porque é de primeira. O nome da minha tribo é Os Tops. Aí você ganha uma flecha. Mas aí, Ju. Olha aqui, a flecha tem um longo maior, ó. O alcance maior, ó. Tá vendo? O vermelho é onde ele fala que é um bom ponto de venda. Aqui, ó. O verde os de compra. Quando vem assim de baixo, entendeu? Assim, pode chegar aqui no 93, não quer dizer que eu já vou comprar. Tá? Só que chega até lá. Mas se eu ver que entrar muita força no comprador, eu entro junto. É um indicativo pra... Entendeu? Ela dá dano aí, sim na torre. 7, vai ter um... Ela dá dano na torre sim, tá? Entendeu? Um
Porque minha irmã ainda tá no tutorial, entendeu, galera? Olha que jogo tanto de personagem que eu tenho. Aí você pode usar. Esse aí é muito forte. Olha, Ju, olha o tanto de personagem que eu já tenho. Não. Só que é difícil, viu? Ele vai jogar só. Eu sei, porque a bateria já tá acabando, né? Eu tô vendo aqui minha irmã jogando tutorial. Gostou do jogo? Não? Não gostei. Tá, mas você vai ter que jogar, você sabe, né? Eba, 1-0. 2. Tô ganhando. Não, aí vai voltar, vamos. Ó, você não tomou nenhum dano ainda. Tô esperando aqui. Que jogo chato. É, você vai ter que jogar. Pronto, já joguei. Tá, então vamos jogar esse aqui, ó. Eu vou repetir esse jogo, tá, galera? Snowball.io. Você joga bolinha de neve nos carinhas. Snowball.io. Snowballfight.io. Você desinstalou? Aham. Tá. Como que chama? Snowballfight.io. Snowballfight.io. Galera, vou tirar tudo aqui. Porque não tá. Esse? Vendo. Esse aí. Eu já tô entrando aqui, galera. Eu vou repetir esse. Vou esperar enquanto isso. Enquanto isso, eu vou esperando jogando. Não, Ju. Mas eu. É instalar rápido. Galera, eu já trouxe esse jogo no início da live pra vocês. Que isso, mano? Eu fui tapeado ali. Ah, galera, comentem se vocês querem mais vídeo de Bonk.io, tá? Que é legal demais. Nossa, GG. Terminei o cara maior, eu acho. Agora eu sou o Naruto da vida. Nossa, tem certeza que você vai ganhar de mim? Ele é de maior classe, só que... Ó, ganhei nova skin. Vou deixar aqui. Pronto, eu acho que já instalou. Eu não vou usar porque o ninja é muito top. Aqui, ó, só tá precisando... Só tá verificando. Ó, todas as estrelinhas, menos uma, mas tá boa. Esse cocô aqui, o nome dele. Nossa, eu fui tapiado, galera. Tem quarto. Nem começou a começar. Já eliminei um? Não. Mas eu acho que eu vou ser eliminado agora. Não, acho que eliminei ali o cara. Meu Deus! Eu não tô. Você tá jogando Pikachu de dois? A gente ia jogar. Nossa, meu Deus! Meu Deus do céu! Eu tô caindo! Nossa, galera, eu mitei. Eu ganhei um negócio da China ali, ó. Foi. Morreu. Eu tô bem aqui. E eu ganhei, galera. Matei só duas pessoas, mas eu ganhei. Gente, quando você ganha a casa de 40 mil... Fica chato. Você decora tudo, fica chato. Não, você... Já eliminei. Ganha a casa de 40 mil, você tá com muito dinheiro, é bom torrar o dinheiro, torrar é gastar. É. Ah, moleque. Você gasta tudo. Galera, batemos uma hora de live. Já? Batemos uma hora de live, galera. Começa a revisar. Tudo melhor aqui.
Uma. Provavelmente. Mano, eu sou muito topzera. Nossa, eu não morri. Acho que vai ter um tutorial. É, tem tutorial. Todo jogo tem tutorial, eu acho. Até o Fortnite tem. Ults, galera. Eu morri. Nossa, mano. Nossa, ele gastou todo. Todo tiro dele pra nada. Já? Sétimo lugar! Yupi! É online esse jogo? É, ué. Yes, ganhei um carrinho novo. Nossa, agora. Agora, quando você fica no. Nesse rank aqui que eu tô, fica muito difícil. E só tem 4 pessoas assistindo a live até agora. Porque eu fiz meio que na hora do almoço. Tem gente almoçando ainda. Deve ter, né? Eu vou segurar minha bolinha aqui. Tô ganhando. Boa, Jô. Ah, não. Explodiu minha bola. Tô emboladão. Vamos ficar girando aqui no mesmo lugar. Pera. Ganhei. Ok. Tô com a maior bola do jogo. Já. Nossa, não. Impossível ter sobrevivido ali. Peraí que alguém tá me ligando. GG. Oi, Alice. Oi, Aninha. Aqui, vai pro quarto. Pera aí que eu tô numa liga. Aqui, vai pro. Nossa. Fala pra eles participarem da live. Gente, participa da live do meu irmão. Participa da live do meu irmão que tá passando agora. Participa da live. Agora. Ele tá fazendo uma live? Tá. Batemos uma hora de live, galera. Já tem uma hora que ele tá fazendo. Nossa. Não é legal esse jogo? Uhum. Não é bom ficar bem na ponta assim, galera. Porque senão você cai. É, mas eu, como eu jogo bem. Yes, ganhei! Nossa, galera. Uau! Tá muito bugado pra mim. Eu ganhei muito personagem. Deixa eu ver. Só que eu tô usando esse. Galera, quando. Eu não tinha morrido? Sei lá, galera. Ai, vamos com o boneco de neve agora? Eu tô fazendo minha bola grande. E atacar a pessoa tá com diamante. Diamante? Tô grandona porque eu peguei o diamante dela. Hã? Que diamante, Ju? Ixi, caí. Pelo menos foi pra segundo no máximo. Ah, galera, quando você tá maior assim, carrega mais rápido a bola grande, ó. Tem mais um ainda? Vai morrer. Caramba, aqui matei 5 pessoas. Ih, subi de nível. Ele chegou 2 vezes aqui. Ai, galera, quase que eu morri que eu coloquei o seu nariz. Putz. Putz. Ah, galera, eu morri. Yeah, fui tapa. Nossa, eu fiquei em 8º. Trolei. Nossa, teve uma partida que eu trolei muito. Foi assim, eu tava parado. Assim, eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu tava parado. Quando o cara ia tirar a bola em mim, eu saía. Só que como o cara não atirou a bola, eu saí só, né, de preocupação, vou matar o Papai Noel.
Mata ele. Morreu? Vai, ninja. Tchau. Ganhei. Sou muito bom, galera. Também sou. Ju, o próximo pode ser aquele lá do... das músicas? Pode. Quando você terminar essa partida aí, vamos? Eu terminar isso aqui? Nem sei se eu tô numa partida, né, mas... Nossa, mano. Ganhei outro. Eu tô ganhando muito bonequinho. É porque quando você joga no... sei lá, você ganha muito boneco. No computador é muito difícil você jogar. Não. Morri, galera. Eu estou ganhando. Galera, vocês não vão me ouvir muito na hora... Ganhei. Bojo. Vocês... Pronto, vamos dar música? Vamos. Vocês não vão me ouvir muito, porque eu vou ter que ativar o som, porque vocês não vão escutar, não, tá? Aqui, ó. É, e eu também vou fazer o meu som. Ó, galera. Gross Bad. Ó. Já tô fazendo aqui. Roblox, tá? Depois pode ser, sei lá, o Gart. Vamos da parede destruidora, né? Ih, uma pessoa entrou na live, galera. Quem entrou agora perdeu uns jogos aí, viu? Mas vamos continuar a live aqui. Quanto melhor a pessoa... Quanto mais pessoas, né? É, quanto mais pessoas... Acho que a parede já tá vindo. Tá, não. Roblox. Ah, entra no meu, Ju. Eu já entrei, não parece muito legal. Deixa eu ver qual. Esse. Não sei. Entra aqui no meu, é o... Acho que a gente não é muito legal, ó. Tá, vou entrar no seu. Vou sair aqui. Pera aí, tira o som, já tira o som. Tá, vou tirar. Vou deixar um pouquinho. É, X Mate 380, né? X Mate. Ai, 380. Eu não entendi esse jogo. Ju, eu te mandei o convite de amizade. Sai daí, sai do jogo e depois entra. Aceita o convite, Ju. Tá, eu vou aceitar. Você vai ter que sair do jogo. Eu já sei onde que é. Não, aí é pra editar seu personagem. Posso editar? Não. Aqui, ó. O meu é XMate 555.
Aceita, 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 aceita. Eu posso pôr meu bonequinho, depois você muda pro céu? Oi, Ju, entra naquele jogo lá. Que você tava. Não, muda não. Não, até. Não muda, Ju. Muda. Vai naquele jogo que você tava jogando. Vou entrar no seu. Não, não vou jogar nesse. Tá, vou jogar. É esse daqui, ó. Tá, peraí que eu vou entrar no seu. Aí, já tô entrando. Entrei. Me espera aí, me espera aí. Não, não começa ainda, não começa. Aperta o cancelar. Cadê você, Ju? Aí, te achei. Olha aqui. Não, fica. Não fica nesse negócio aí, não, Ju. Ok, ó, me segue. Tá me vendo? Esse aqui? Uhum. Me segue, vamos lá. Você tá me vendo? Tá, né? Agora só core. Você vai ter que pular, tá? Porque tem um buraco aqui. É meio que parkour, sei lá. Aqui acho que vai rápido. Não. Viu outra pessoa? Eita, galera. Ó, o spinner, maluco. Você tá doido. Uau, que divertido. Eita, eu tô lagado. Aí. Ih, morri. Não tem como você morrer, não? Não tem. Tá, tô. Eu já tô te esperando aqui. Ih, cai no buraco. Eita, galera. Tem que ir rápido. Eita. Tá aí que é rápido. Você tá doido, galera? Ah, tô caindo. Ai, morri. Ai, morri, gente. Uf. Daquele negócio assim. Nossa, vou ter que voltar tudo. Perder tudo não, porque tem um checkpoint ali, né? Vamos lá. Ah, galera, e deixa o coraçãozinho aí, tá? Like, eu acho, né? Coração, é porque aqui pra mim tá parecendo coração. Nossa, nossa, eu não morri. Gente, eu morri. Gente, eu morro. Nossa, eu vou direto pro buraco negro, Ju. Vou direto pro buraco negro. Uai. Mentira, que eu vou ter que voltar tudo. Ai, preciso pegar o barquinho. Vou pegar o barquinho aqui. Olha, Deus, fiquei parada. Deixa eu ver, peraí. Pula. Você tá morrendo, por que você fica parada aí? Mas é pra pular, você mesmo falou. É aqui que eu tô morrendo, galera. Eu morri, né? Pera. Uau! Não, Ju, esse mapa tá muito ruim. Entra no meu, tá? Vamos na pig. Pig, pig, pig. Eita, que susto! Eu só vi a pig aqui. Corre, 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 corre. Essa parte eu sou craque. É, galera, não sei. Tô com medo da grana. Ai, a pique tá aqui. O que tem a pique? Corre, negada! Ela errou. Corre, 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 corre. Corre. Mano, a pique é muito rápida. O carregador verde é muito da hora. Ai, a pique tá aqui. Ai, essa parte. Ai, que susto, dei de cara com a pique, mano. Sai. Não, vou ter que voltar desde o início. Dei de cara com a pig. Vamos pra andar de cima aqui. Vamos dar o leno. Qual é o seu, Teo?
É só clicar no meu bonequinho e... Peraí que eu vou te ensinar. Você voltou pro início. É que não é uma porta. Cuidado, viu? Cuidado com a pig. Ela já me matou duas vezes. Ai, pig, se eu te encontrar. Eu tive uma hora que eu dei de cara com a pig. Ah, Ju, não se preocupa, eu tô no andar de baixo. Você morreu? Aqui, a pig tá aqui. A pig tá aqui. Sobe, Ju, corre, Ju, corre, corre, corre. Eu tô no segundo andar. Boa, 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 fica aqui. É da Peppa Pig? É. Aqui. Mas tem foto dela. Aqui. Cuidado, eu acho que a Pig tá subindo. A Pig tá subindo, Ju. Socorro. A Pig tá subindo. Pera, ela já subiu. Ju, corre, desce. Desce pro andar de baixo. Desce pro andar de baixo. Socorro, socorro. Vai pro andar de baixo, rápido. Já fui. Eu tô no porão, vai pro porão. Desce mais um andar, desce mais um andar. Tem dois andares. Desce pro porão, desce pro porão. Eu não sei onde é o porão. Ai, socorro. Tá me vendo? Não, não tô. Você morreu? Onde você tá? Você tá no andar de cima? Tô no andar de do meio. Eita. Onde você tá, Ju? Sei lá. Fica parado. Pera, fico parado. Acho que eu já sei. Ai, socorro! A Pig tá atrás de você. Ah, minha Peppa Pig é muito chata. Aqui, tô te vendo, Ju. Achei que eu fosse um desenho. Aqui, aqui. Me segue, Ju. Me segue, atrás de você. Aqui, eu. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Eu tava aí, Ju. Vamos descer pro andar de baixo. Vem, vem, vem. Desce, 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 desce. Pronto. Desce mais um. A gente tem que encontrar as chaves pra sair de carro. Ju, a gente não achou as chaves. Vamos lá pra chaves. Ai, galera, que susto, mano. Pensei que era muita pig. Sobe aqui. Vou ficar nesse andar de baixo procurando. A gente tem que achar as chaves. Eu acho que... No... Só vamos fugir da pig mesmo. Onde que ela tá? Ju, vamos fazer um desafio. Vamos... Nossa, já achei a pig. Já achei a pig. Eu vou ficar escondida aqui. Eu não sei como que agacha, por isso. Ai, a pig tá aqui. Você tá doido? Mentira. Ah, eu tô na garagem. Desce, desce, Ju. Fiquei, fiquei, fiquei. Eu tô no último andar. Eu tô escondido. Desce, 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 desce. Onde você tá? Uai, tô no último andar. Como é que você tá aí? Você não tá conseguindo entrar porque eu já tô aqui. Não, sai daí. Só pra ver como que é. Nossa, pode voltar depois. A Pig tá lá em cima. Ah, sei lá, pode entrar. Eu consegui entrar. É porque eu agachei. Como? Sei lá, apertei um negócio e agachei. Deixa eu ver. Ué. Ai, que susto. Eita, tá. Ju, sobe, sobe. Eu acho que a Pig não tá mais aqui. Ai, a Pig tá... Eu tenho dois lugares pra se pôr, se esconder. Ju, fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Ai, não tô conseguindo entrar aqui. Você que vai entrar pra você? Aí, já tô aqui. Você entrou junto comigo? Entrei. Entrava no outro, que aí eu não desconfia. Aí, eu tô te tampando. Eita, Ju, sobe aqui. Sobe, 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 sobe. Ai, que susto. Ai, a Pig tá aqui. Na garagem? Não. Eu tô na garagem. Acho que ela tá na escada. Ju, sai da garagem agora. Por quê? Daqui a pouco ela vai descer pro andar de baixo. Eu tô no meio de cima. Esse barulho dela. Eu tô atrás dela. Oi, Pig. Ai, eu morri. Morri, morri. Morri. Morri nada, morri nada. Tô morrendo, Ju. Corre, negado. Tô descendo, tô descendo, tô descendo. Tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo. Aí, entrei. Entrei no outro. Que
medo dela nos matar. Eu tô quase morrendo. Ela já me matou duas vezes. Eita. Acho que a Pig tá aqui. Ai, que susto. Ai, a Pig tá aqui. Na garagem? Não, no andar de... Aqui. Ela tá aqui, ó. Eu sempre pergunto na garagem? Não, mas acho que ela deve estar muito lagada e já deve ter me matado. Não, minha vida tá recuperando. Vai. Essa Pig tá lagada. Ai, eu vou morrer, Ju. Ai, eu morri. Eu odeio Peppa Pig. Ai, eu vou morrer de novo, você tá doido? Tá atrás de mim. Eu odeio Peppa Pig, ai, viu? Vou dar um olé nela. Olé, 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 olé. Sai daqui, olé. Ai, vou morrer, Ju. Vou morrer, morri. Morri nada, morri sim. Eu tô procurando a chave. Corre, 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 corre. Mano, para de me seguir. Falou, Zipig. Corre da Pig. Corre, corre. Nossa, deu olé nela. Desce, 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 desce. Eita, eu vou seguir tão feia. Meu Deus, Ju. Quem gosta do pé? Se esconde. Se esconde aí que ela... Ela tá aí. Ela tá aí. Peraí que eu vou te ajudar. Aí, ó. Ju. Ai, a Pig tá aqui comigo. A Peppa Pig é a pessoa mais chata do mundo. Ai, entra. Ai, não consegui entrar a tempo. Você ainda tá... Ai, você vai morrer, Ju. Você morreu? Ah, é muito isso. Ah, a Peppa ainda tá aí? Tá. Eu vou te ajudar de novo. Corre. Oi, Peppa. Oi, Peppa. Entrei. Entrei aqui no outro. Deixa eu ver aqui. Minha vida tá assim. Olha qual é a minha. Olha a Peppa Pig. Eu sei, eu tô conseguindo ver. Nossa, mano. Sete pessoas. Naridão. Ju, sete pessoas na live. Sete já? Ju, eu vou sair correndo. Falou. Run. Tchau, Peppa Pig. Ai, eu não consigo sair. Porque a Pig tá aí. Você morreu. Você morreu, Ju. Você tá aí em cima? Uma menina tá em cima de mim. Ju, sobe pro segundo andar. Sobe pro segundo andar. Me segue, eu tô aqui. Vem pro banheiro, vem pro banheiro. Entra aqui. Entra aqui no chuveiro. Entra. Aí eu vou tentar agachar. Não tem como agachar. Quer dizer, tem no computador, mas isso aqui não tem como não. Ô, Ju, vamos tentar achar a Pig? Vamos tentar achar. Tô conseguindo. A pessoa acabou de passar por aqui. Ah, não, Ju. Ela deve estar jogando pelo computador. Ju, vamos, eu vou andar de baixo. A Pig tá aqui. Corre. Corre, nega. Ai, eu travei na parede. Mano, a Pig tá muito me focando. Ai, eu quero muito agachar. Ju, ela tá no andar de baixo. Ela tá subindo. Cadê ela? Desce aí. Ela tá aqui embaixo, a Pig. Nossa, as fotos dela aqui, ó. Desce, menina. Ai, a Pig tá subindo. Ju, fica aí no andar de cima. Você ainda tá aí? Tô. E eu vou subir. Você tá no andar de cima? Tô. Ai, mano, não dá pra passar aqui. A Pig é tão gorda que não vai conseguir passar onde eu passei. Onde que você passou? Um lugar aqui, bem fininho. Onde você tá? Aqui, ó. Vem cá olhar no meu. Você tá no de cima, do de cima? Eu acho que tô. Ó. Ai, tô te vendo. Ah, aqui? Ela tava aí. Nossa. Vamos ficar aqui que ela não sobe muito aqui. Aí. Vem, cara, vem, cara. Tem como, né? Ju, vamos descer, desce. Nossa, eu ia ficar ali, que ali, ó. A Pig tá aqui. Quem mandou descer? Eu tô aqui. A Pig tá aqui, mas acho que ela não me viu, ela tá descendo. Não, ela tá subindo, Ju. Ela foi aí. Ela tá nesse andar? Não. Mas ela é tão boa que não vai conseguir passar nesse palco.
Nossa, a Pig. Eu tô vendo ela. Vou continuar escondendo no meu lugar. Ai, mano, eu tô... Ai, já tô morrendo. Ai, Pig tá morrendo. Ah, não, não é Pig, não. Só vou esperar a Pig subir aqui. Mano, a Pig não vai subir aqui. Eu vou pra garagem. Não, não vai não, Ju. Não desce, não desce. A Pig tá aqui embaixo. Eu sei, eu dou uma olé nela. Não, ela fica focando. Uai, ela pode focar nas outras pessoas, né? Ela não pode morrer. Você morreu? Não, a Pig, a cara dela apareceu aqui no andar de cima. A cara dela, só que o corpo tá lá embaixo. Oi, Ju. Aqui, você tá vendo a Pig aqui em cima? Tô. Acho que ela não sabe que tem esse andar de cima. Ju, cai comigo aqui no segundo andar. Ai, caí no último. Ju, tô descendo pra garagem. Tá suave, eu acho. Socorro. Matheus, me ajuda. Por enquanto eu... 8 pessoas na live, Ju. Ai, você só fica falando da live. E eu tô aqui, apavorada onde eu... Aqui, aqui. Entra rápido, Ju. Não. Aí, a Pig tá aí. Volta, ai. Ju. Aqui. Vem, desce, desce, desce. Aqui embaixo, Ju. Tô indo. Aqui, Ju. Não, aqui. Aqui. Ah, é. Eu sei que é aí de baixo. Corre, corre, corre. Ah, não, não é aqui, não. Desce, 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 desce. Vai descendo, Ju, que eu vou ver se a Pig tá vindo. Ó, eu não tô... Eu vou procurando a chave, por enquanto. Ai, a Pig tá aqui, Ju. Corre, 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 corre. O objetivo é achar a chave? É, a gente vai ter que sair de carro. Só que eu não tô achando nenhuma chave. Também você tá procurando, né? Eu tô procurando. Ai. Eu vou ficar no outro, então. Ó, eu acho que a Pig viu descendo. Eita. Eu tô procurando a chave. A Pig não tá aqui, eu acho. Ai, a Pig tá ali. Corre! Ela me viu! Eu vou morrer, Ju. Morri. Me sacrifiquei por você. Corre. Não, eu não morri. Nossa, eu dei um mole nela. Pega. Eu acho que a Pig tá aqui. Ai, a Pig tá aqui. Na garagem? Não. Tô nem aí se eu morrer. Eu tô aqui fora, Ju. Eu tô aqui fora. Eu tô aqui fora, Ju. Deixa eu achar, saiu. Ai, a Pig tá aqui. Não. Tô nem aí se eu morrer, sabe por quê? Porque eu tô procurando a chave. A chave tá aqui embaixo, só que a Pig também tá aqui. Ai, corre. Aqui embaixo ou aqui em cima? Porque eu... Não, aqui embaixo, aqui fora da casa. Fora da casa? É. Ai, corre. Deu a lé nela. Só que eu vou morrer. Morri. Morri, Ju. Achei um lugar secreto. Só que ele precisa agachar. Que isso, mano? O cara tá em cima de mim. Ah, esqueci onde que sai. É, pra cá. Ju, me segue, me segue, me segue. Tá me vendo aqui? Tô. Vem aqui. Ah, não, pera. Pra onde que saía? Aqui. Acho que era por aqui. Vem, Ju. Tô indo. Ai, a Pig tá aqui do meu lado. Vou morrer, Ju. Morri. Cuidado que a Pig tá na cozinha. Oi. Eu subi. Sobe, sobe. Eu já subi. Boa, boa. Eu vou lá pra fora, eu vou lá pra fora. Ah não, fui pro lugar errado. Cadê a Peppa Pig, idiota? Ela tá... Ai, queria tanto agachar. Eu tô... Ô, Tete, eu acho que a aula de inglês tá começando agora. Aqui. Galera, essa foi a live, espero que vocês tenham gostado. Não, eu posso continuar se você quiser. Não. Gente, essa foi a live. Pera aí, então. Pega seu livro de inglês enquanto eu tô aqui. Galera, essa foi a live. Espero que vocês tenham gostado, galera. 1 hora já de live.